Fala, rapaziada do canal, como é que vocês estão? Mais um videozão começando aqui, olha só. Motor varietado, né, CGzinho, com barulho de válvula, mas não é válvula, pessoal. O que pode ser? Olha aí, rapaziada, tem várias coisas que fazem esse barulho no motor varietado. Como ele é um sistema que tem mais componentes, então quando um se desgasta, tem vários outros que se desgastam também e acaba causando esse barulho. Olha aqui, ó, vou desmontar aqui esse pino, ó. Um dos causadores, é até que simples de se fazer, né, colocar outro. É esse daqui, ó, esse pino aqui. Eu vou desmontar para vocês verem. Esse braço oscilante também. Olha só que, pera aí, pessoal. Antes dele, ó, tem essa árvore do comando, certo? Que é essas engrenagens do comando. Essa de cima e essa outra de baixo, certo? Que fica na ponta do eixo do virabrequim. Rapaziada, ó, pra quem tá chegando agora, sejam muito bem-vindos. Aqui é Jurandir de Moto. Tudo sobre moto você encontra aqui. Mais aquela dica aí pra você que tá com a CGzinha, aquela fanzinha. A fanzinha eu vejo muito, né? Ela com barulho de válvula. Você regula, mas mesmo assim ela continua aqui. E às vezes, pessoal, quando esquenta, aumenta mais. E pode ser isso aqui, certo? Ó, gostou, já sabe. Deixou aquele likezão, fortaleceu com a inscrição. Deixa aquele sininho ativado, porque todos os dias vai estar saindo videozão e você vai estar atento, rapaziada, pra tirar aqueles problemas da sua moto, ou pelo menos saber qual é o problema da sua moto. Acompanha aí, rapaziada. Esse daqui é um motorzinho varietado 2002, 2001, pessoal. 2001, certo? Aí ele aqui, ó. Se caso essas engrenagens estiver machucada, né, com os dentes machucados, no caso essa daqui não tá tanto não, pessoal. Olha aí, ó, não tá cariada não. Se ela tiver um pouquinho machucada, já era, ela vai dar barulho, certo? Essa daqui também tá legal, ó. Não tá com danificação aparente, certo? Mas só que ela aqui, essa da 2000, pessoal, ela tem tipo uma mola que divide essa engrenagem em duas, ó. Só que ela já tá reta. Ela era para estar desencontrada, que é essa mola que deixa ela desencontrar, esses dentes desencontrados, ó. Vocês estão vendo aqui, ó, essa emenda aqui, ela fica tipo desencontrada. Quando você coloca ela aqui no lugar, ó, só dica top, rapaziada. Quando você coloca ela no lugar aqui, ó, tá mostrando para outro lugar. Quando você coloca ela no lugar, aí você tem que apertar para ela descer e as duas bandidazinhas se igualar, certo? Para tirar a folga. Então pronto, outro detalhe que faz muito acontecer, que claro, né, se você for trocar o kit engrenagem do comando, né, ela vem também com esse pino, ó. E esse pino aqui vocês podem ver aqui, ó, tá vendo essa marcação aqui, ó? Isso aqui é quando ela já cava o pino, mas só que esse daqui tá de boa ainda, ó, tá tranquilo ainda, a cava é muito pouca. Mas o que mais causa esse barulhozinho aqui nela é esse daqui, ó. Às vezes aquele barulhozinho chato. Esse daqui, pessoal, se for apresentar um barulho, ele vai ser um barulho mais forte do que o barulho de válvula, certo? E quando você regula, ele não some. E aqui, pessoal, olha aqui, ó, tem outros componentes. Como é um motor varietado, ele tem vários componentes que faz causar isso aqui, ó. Para ainda, vou mostrar todos eles aqui. Olha aqui, rapaziada, se você vai fazer o motor dela e quer tirar o barulho, certo? Olha aí, já estamos aqui com os componentes dela. Isso aqui é mais um que faz barulho. Se esse eixozinho aqui, ó, você tá vendo aqui, ó, tem essa movimentação aqui, ó. Se esse eixozinho que segurar este braço aqui tiver com desgaste, ele vai dar barulho, certo? Se esse próprio braçozinho tiver com desgaste, tanto nele por dentro aqui onde fica o eixo, como onde vai a ponta da vareta, para quem não sabe, pessoal, a vareta é isso aqui, ó, certo? Outro detalhe que faz barulho no motor varietado é as varetas, pessoal. Às vezes você regula e rapidinho volta a bater válvula de novo, ó. Essas pontazinhas aqui, ó, começam a se desgastar. Vocês estão vendo aqui, ó. Tem delas que fica tipo uma agulha, pessoal. Aqui, ó. Tá vendo aqui, ó, a pontinha bem aqui, ó. Certo? Deixa o outro lado também, deixa eu ver como é que tá. Também tá. Essa vareta aqui, o certo já é trocar. Não sei se o dono vai querer. Essa daqui também tá com desgastezinho também. Pronto, esse daqui é mais um. E o mais comum acontecer, o desgaste é nesse eixo aqui do balancinho, pessoal. Aqui, ó. Esse eixo aqui, ó. Esse eixo aqui é o que é mais comum acontecer um desgaste nele, ó. Vocês estão vendo essa cintazinha aqui, ó. Aqui, ó. Esse daqui tá funda, né? Igual aquele do eixo da engrenagem, não, ó. Esse daqui tá funda de verdade, ó. Aqui, ó. Aqui, pessoal. Esse daqui o certo tem que trocar, pessoal. Esse daqui não tem jeito não. Olha aí. Olha aí a marcação, pessoal. Certo? Pronto, ó. Esse daqui tem que trocar.
Esse braço oscilante também não tão bom. Olha aqui, ó. Olha aí, ele tá marcado aqui, ó. Tá fundo aqui, certo? Esse outro também tá fundo também, ó. Tá com marcação onde ele passa em cima do comando, do ressalto do comando. Pronto. Esses daqui, pessoal, são os componentes que faz barulho no motor varetado, que é muito comum. Como é muito componente, eles vão ter dando um desgastezinho um atrás do outro, certo? Um após o outro. Às vezes, como ele dá um barulho, às vezes nunca é trocado todos, logicamente. Aí sempre quando você fez, aí com pouco tempo começou a apresentar outro barulho, por quê? Ele vai se desgastando um atrás do outro. Então, rapaziada, essa ó, foi a dica aí pra você que tá com um motorzinho varetado aí e tá com dúvida, o que pode ser? Se é o comando, se as válvulas já regulou várias vezes e não deu certo. É só esse detalhe aqui, rapaziada. Valeu? Gostou do vídeo? Sentou o dedo no like, fortaleceu com a sessão. Muito obrigado. Até o próximo vídeo. Valeu!